Olá, o governo federal vai investir 265 milhões de reais na integração de serviços de segurança pública, saúde, justiça e assistência social voltados para a população feminina. As ações fazem parte do programa Mulher Viver Sem Violência. E é sobre o assunto que vamos conversar com a ministra Eleonora Menicucci, da Secretaria de Políticas para as Mulheres. Nossa convidada do NBR Entrevista. Tudo bem, ministra? Seja bem-vinda ao NBR Entrevista. Tudo bem, muito obrigada por estar mais uma vez aqui conversando com você. Bem, ministra, começaram já as adesões, né, dos estados ao programa, né? E eu queria que a senhora explicasse como é que vai funcionar na prática. Sim, começaram já as adesões e como que funciona? As casas são construções de um arquiteto que fez a Rede Sara e dentro de um plano e de um desenho muito bonito e ele será construído e contratado pela presidência, pelo Planalto. As casas serão construídas em terrenos da União nas capitais. E o Estado arcará com o Estado União arcará com a manutenção de imobiliário, equipamentos, luz, água e transportes. E os estados com toda a parte das delegacias do judiciário e os municípios com as casas abrigo. O que significa isso? Significa que na casa, todos os serviços de delegacia, de defensoria e de vara especializada para o atendimento, para que as medidas protetivas sejam mais céleres, expedidas com mais rapidez, estejam concentrados dentro do mesmo espaço físico, além de um serviço de atendimento psicológico, emergencial e permanente, além de uma equipe multiprofissional que orientará, junto com o Sistema S, SES, SENAC, SEBRAE, a inserção da mulher que está rompendo com o ciclo da violência no emprego, em novas possibilidades de trabalho, alojamento de passagem para aquelas mulheres que não têm para onde ir, brinquedoteca para deixar as crianças e uma central de transportes, que é fundamental, que buscará as mulheres aonde, se elas ligam para o Disque 180, essa central buscará as mulheres aonde elas disserem que estão e as levará para casa. Na casa elas terão todo o atendimento. Ou seja, ministra, é um reforço a essa rede de atendimento que já funciona. É um reforço e é na prática. Efetivamente, o nosso governo está colocando implementado definitivamente a Lei Maria da Penha, no seu artigo 8º, que é a consolidação de todos os serviços para o enfrentamento à violência. O que muda no Ligue 180? Ele já mudou, já terminou a licitação, já ganhamos. O que muda? No Ligue, a palavra Ligue, significa que as atendentes, por mais especializadas, não têm link imediato com o serviço de segurança, com o serviço de polícia, com as delegacias ou com os hospitais. Virando Disque Denúncia? Disque Denúncia tem o Ligue imediatamente às atendentes. Nós ampliamos para mais de 60 agora e as atendentes terão um botão se a mulher precisar ir para a delegacia, se precisar ir na sua cidade. É uma diferença espetacular. Bom, lembrando que esse serviço também atende a mulheres, né, que vivem em outros países, Brasileiras que moram, né, em Portugal, Espanha e Itália. E isso já nos permitiu desbaratar duas quadrilhas de tráfico internacional de mulheres para fins sexuais. E faz parte do planejamento também ampliar para outros países, né? Como faz é que está esse processo? Faz parte ampliar. Isso é uma negociação diplomática com Itamaraty e outras embaixadas do Brasil em outros países, sobretudo agora nós pensamos na América Latina e na América do Sul e na Inglaterra, onde tem mais denúncias de mulheres brasileiras que vivem lá e sofrem violência. A outra ação que nós temos é nós temos três centros de fronteiras secas especializados, que são aquelas fronteiras que tem uma articulação, uma fronteira imediata com os outros países. Nós temos no Oiapoque, no Chuí e na Foz do Iguaçu.
e agora ampliaremos para mais 6. Então, nós cobriremos todo o lar do Brasil, que é fronteira seca com todos esses países do Caribe e da América Latina, com serviços especializados de atendimento às mulheres. E a outra ação, só para terminar as ações do programa, para completá-lo, é um decreto presidencial que hoje está sancionado na lei, no PL 3 de 2013, que prevê atendimento integral de qualidade humanizada a todas as mulheres vítimas de estupro, inclusive com a contracepção de emergência. Isso no âmbito do SUS? No âmbito do Sistema Único de Saúde e no âmbito da segurança pública. Então, são duas esferas, da segurança pública nos IMLs e na saúde nos 87 hospitais de referência que nós temos. Por quê? Porque nós precisamos cada vez mais capacitar, sensibilizar os profissionais para atenderem de forma respeitosa as mulheres e não terem tolerância com a violência. Bom, a gente tem a rede de atendimento, mas muitas mulheres não conseguem chegar até essa rede, né? Então, como é que o governo pretende chegar até essas mulheres? E nas capitais, estamos, além de consolidar o pacto, já que são os serviços que já existem, nós estamos construindo as casas. Nos municípios polos, que são aqueles da região metropolitana e de cidades de mais de 150 mil habitantes, nós temos uma descentralização de recursos para consolidar essa rede. E na área rural, estamos entregando 2 unidades móveis, que são ônibus itinerantes, onde tem delegacias, o sistema judiciário, a defensoria, atendimento psicológico e orientação, né? E prevenção e promoção para mudar então a qualidade de vida das mulheres, deixarem de viver a violência. Então, o nosso governo, de verdade, eu tenho muito orgulho, muita emoção de dizer isso. Nós estamos cobrindo o Brasil todo com políticas de enfrentamento à violência. Ministra, vamos falar um pouquinho da Lei Maria da Penha, né? Que balanço que a gente pode fazer dessa Excelente. Lei? Excelente. O balanço é muito bom em 7 anos. A Lei Maria da Penha é uma das 3 leis mais fortes do mundo, dita pela ONU, e eu viajo muito. E a Lei Maria da Penha tem algumas características que são importantes. Ela abre definitivamente para a denúncia. Ela aceita a denúncia não só de uma pessoa que se identifica, mas uma denúncia anônima, que a pessoa pode suspeitar ou saber de uma violência contra a mulher. Esta denúncia é constitucional, ela é aceita. A outra questão é que a Lei Maria da Penha dá cadeia no mínimo de 3 anos e mexe por uma ação de indenização regressiva do INSS, ela mexe na conta bancária do agressor. O agressor tem que ressarcir a União o que a União está gastando com indenização e pensões para as famílias das vítimas e aquelas que ficaram paraplégicas, tetraplégicas, enfim. E, finalmente, né, a Lei Maria da Penha unificou, e aí, no meu modo de dizer, definitivamente, o sistema judiciário e o sistema de segurança pública e de defensoria. Eles estão vendo esses casos com outros olhos agora, né? Com outros olhos, as mulheres estão denunciando mais, os juízes estão mais respeitosos com as mulheres, os procuradores, os defensores e, sobretudo, a impunidade diminuiu muito. Nós tivemos esse ano condenações emblemáticas do goleiro Bruno, do Misael Bispo, do Lindbergh, lá de São Bernardo, e de vários outros, em Queimadas, na Paraíba, enfim. Então, temos avançado. Claro, temos muito a avançar, mas nós só conseguiremos avançar com o apoio da sociedade e com o apoio das mulheres. Por quê? Não existe crime sem denúncia. A denúncia que a mulher faz, ou algum brasileiro ou alguma brasileira faz, é a peça, é o instrumento chave, determinante para se comprovar
o crime. Agora, ministra, a gente ainda se depara com essa situação aqui no país, né? Existem casos de mulheres que denunciam os companheiros e ainda assim são assassinadas, mesmo tendo denunciado, comunicado, né, o problema às autoridades, né? Por que que isso ainda acontece? Isso acontece ainda por causa do sistema patriarcal no Brasil. É um sistema muito forte, é um sistema historicamente machista, é um sistema historicamente de poder concentrado na mão masculina. E as mulheres ainda convivem com o agressor dentro de casa. Muitas delas apanham dentro de casa e não têm condições de romper esse ciclo. Então, essas nossas políticas terão um papel fundamental para que a mulher rompa com esse ciclo. Porque o agressor, ele não é só desconhecido. O desconhecido é mais o estuprador, aquele da rua. Mas o agressor doméstico é de dentro de casa. É pai, é irmão, é namorado, é marido, é companheiro e é padrasto. Ministra, existe um perfil, a gente pode definir o perfil da mulher que é vítima da violência? Não. O perfil, infelizmente, ele é democrático. Porque, veja bem, as mulheres pobres, que são aquelas pobres, negras, índias, indígenas, são aquelas que precisam mais do sistema público, tanto de segurança como de saúde. Portanto, são aquelas que buscam mais esses serviços. Mas as mulheres de classe média alta e de classe alta, pouquíssimo procuram o SUS ou procuram os nossos serviços de delegacia, porque têm vergonha. Aliás, todas as mulheres têm vergonha. Mas aquelas que têm um poder aquisitivo maior ainda vão resolver o seu problema interno dentro de casa ou então vão para fazer viagens internacionais e depois volta. Mas está mudando. Está mudando com as campanhas que nós temos feito de televisão, de jornal, de internet. Nas escolas também, ministra? Nas escolas estamos lançando agora Quem Ama Abraça, né, que ela será incluída em todas as escolas do ensino médio e do ensino fundamental. Bom, o Brasil apresenta um dos piores índices de violência contra mulheres e meninas, né? É possível mudar esse cenário a médio e longo prazo? Enfim, quais são os desafios, quais são as metas? A médio, sim. A curto, não. Por quê? As políticas estão sendo implantadas agora. Agora que eu digo, sobretudo nos últimos 10 anos de governo. Mas é possível mudar, sim. Mas eu insisto que toda essa mudança de paradigma não é uma mudança que diz respeito apenas ao executivo. Diz respeito ao executivo porque ele é responsável por executar as políticas, mas diz respeito ao legislativo, que é responsável por legislar leis favoráveis às mulheres, diz respeito ao sistema judiciário, ao sistema de segurança pública, de defensoria e, principalmente, a toda a sociedade, sejam homens ou sejam mulheres. Porque, enquanto isso não atingir profundamente os corações e mentes de brasileiros e brasileiras, não se muda um valor. Valor se muda, valor não é hábito de escovar dente. Valor é atitude na vida. E eu tenho uma convicção que tanto a presidenta Dilma quanto eu, que já sofremos das mais violentas violências e torturas, nós não temos tolerância nenhuma com a violência contra as mulheres. Aliás, contra ninguém, mas no caso contra as mulheres. Tá certo, ministra. Muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Obrigada, digo eu. Muito prazer. Obrigada mais uma vez. Outras informações, então, na página da Secretaria de Políticas para as Mulheres. E para rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia. Continue sempre com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.